Bendita sejam as rasteirinhas no verão, né? Essa é da marca da La Femme, ela é confeccionada em couro, com o detalhe das pedrarias na frente. Super luxo, né, esse detalhe dessa rasteirinha. Aqui na palmilha, ela é toda ela macia, super macia. E aqui na lateral, ela tem esse detalhe do elástico, então que quando a gente caminha, faz o movimento e deixa a peça mais confortável no pé. A parte de baixo, então, é borracha, né? Perfeito para caminhar, para não escorregar. Ela abraça bem o pé, ela veste super bem. E você pode usar ela tanto com um vestido, como com jeans, com bermudinha, né? Ela é uma peça bem versátil.